precaução. Quando eu vi me rodando o cifrão, tá tudo bom. Porque esse pique que fica suave, fica no peso avão, tendo noção. Comprei o carro e comprei a mansão, tudo então. E desses dois, que queria me igual o bundão. O que ela quer? Uma bolsa brilhante. O que ela quer? Uma bolsa da Mauai. Quero com peça diamante. O que eu quero? Ser rico demais. Então você grama na banca. Olha que essa brisa, eu nunca vi desar. Tô junto, eu te encontro. Na minha mente, eu culpo essa paz. A minha corrente parece um sol. A minha corrente parece um flash. Olha o meu carro, tá sentando. Abasteço, só me vi com o tudo mudou, tudo passou. 1943, girando muito para o meu.